Olha, gente, quem eu encontrei aqui. Você sabe que eu sou daqui da região, nasci aqui, né? E me criei em Limeira. Mas agora eu já sei que eu sou cidadão fernandopolense. Fernandópolis, né? E esse cara, só, é de Fernandópolis. Sou de Então, a Fernandópolis, cidade que minha eu terra nasci. natal, entendeu? E o Chicão é corretor, Chicão. Corretor de imóveis. E hoje eu estou atuando aqui no município de Iturama, né? Estado de Minas Gerais, com o nosso amigo Rodrigo Castro, no loteamento Vale do Rio Grande aqui. Dá um close aqui no bonézinho dele aqui, Jô. Ó, devia ter pego meu boné. Dá aqui o boné aqui, o meu boné, Jô. Hoje eu pego meu boné. Loteamento Vale do Rio Grande, onde o Rodrigo acabou contratando o nosso amigo aqui, do Dicas do Pescador, Carlos Pancieri, esse Carlos rapaz de Pancieri. olhos azuis lindo. E o camarada está aqui para divulgar mais ainda o nosso loteamento aqui, entendeu? Fala um pouquinho do loteamento. Eu falei que tem loteamento, tem terrenos de 300 metros a 1.100 metros. Terrenos a partir de 300 metros quadrados, as dimensões dele é 12 por 25, Olha só. e tem os terrenos que é um pouquinho maior, entendeu? Que está Tem margeando para já, todos os gostos, tem os para todos gostos. os gostos, está margeando o rio, é o que fica beirando a orla do rio, né? É, esses aí são 15 metros de largura, 40 de profundidade, 50, os maiores dá 70 metros, que gira em torno aí de 1.000 metros, 1.100 metros quadrados, entendeu? Certo. Deixa eu interromper ele aqui um pouquinho. Todo tempo que o Chicão tá falando, o telefone de contato tá aqui no vídeo, ele não vai nem falar o telefone, você liga nesse telefone que tá aqui no vídeo. Você vai falar com o Rodrigo ou com o Chicão. E de qualquer forma, o Chicão vai atender você, tá? Então nós estamos colocando esse vídeo aí no YouTube para você que quer comprar um loteamento, um terreno nesse loteamento que chama Vale do Rio Grande. Por quê? Porque o Rio Grande, que é um dos melhores rios para se pescar aqui no estado de São Paulo, passa de fundo. Pesca o tucunaré, pesca o pintado, pesca Pacu-Caranha, o Piapara, piapá, Piau, curvina. Curvinão, é Tucunaré, que nem você já falou, né? E tem outro detalhe, viu? As pessoas que estiverem interessadas, entrem em contato mais rápido, porque Tá acabando tudo, o loteamento tá com uma boa aceitação, tem toda a infraestrutura, vai ser tudo pavimentado, iluminado, com portaria, área de gente. lazer para as crianças, playground, academia ao ar livre, Olha só. mirante solário, pier para embarcação. Que legal. E outro detalhe, ainda está R$ 200 o metro quadrado, dentro de alguns dias, pelas benfeitorias que está colocando, a rede de energia, entendeu? Há uma probabilidade aí de o preço do metro quadrado subir para 230 ou R$ 250 o metro É a quadrado. lei da oferta e da procura, né, A Chicão? lei da oferta e da procura. Tá certo, então? Guarda esse nome aí. Vale do Rio Grande. Tá certo? Dica de pescador.